Mas o trio elétrico só não vai quem já morreu. Em Campo Maior, isso é levado bem a sério. O corso marcou a abertura do Carnaval 2017 na cidade. O percurso começou à noite, mas teve folião que chegou bem cedo. Por volta de 4h30, 5 horas da tarde, para garantir o melhor lugar, né? Aqui é o bloco tradicional de uma família de Campo Maior. Enquanto tiver zoado, a gente tá brincando. A Avenida Santo Antônio foi tomada por gente bonita. Fantasias criativas fizeram a cabeça de quem brinca a festa pela primeira vez. E também quem já pulou muitos carnavais. Todos os anos eu fico no carnaval em Campo Maior, porque o nosso carnaval hoje é um dos melhores do Piauí. Os paredões de som deram o tom do desfile e ninguém ficou parado. Não temos dúvida que a cada ano se consolida de forma mais forte ainda o carnaval dessa grande cidade que é Campo Maior. Estamos dando o grito de largada, um grande corso, né? Que está, como vocês estão vendo aqui, reunindo pessoas de todo o Piauí. Ficamos muito contentes com essa participação popular, com esse envolvimento de toda a sociedade campomaiorense nessa grande de festa que vai durar 5 dias com muitas atrações, atrações nacionais, atrações regionais, bandas locais, onde eu não tenho dúvida que ninguém vai se arrepender de participar desse grande carnaval. O corso reuniu cerca de 25 mil pessoas, sucesso de público que superou todas as expectativas. Ah, eu acho que a gente está muito feliz. Hoje mesmo eu falei para o prefeito que a cidade está linda, as pessoas estão animadas e é uma festa tradicional, uma festa do povo mesmo. Então é hora da gente também deixar a alegria tomar conta de Campo Maior. Nos 5 dias da Folia de Momo serão gerados 600 empregos. Só de barraqueiros foram cadastrados 150. Para nós é muito importante porque gera renda e nossa venda, temos um lucrozinho melhorzinho para nós. Do corredor da Folia, os folios vieram para cá, o Complexo Valde Forte. A festa aqui vai até terça-feira, isso porque foram montados 2 palcos com mais de 20 atrações. A grande estrela da primeira noite de carnaval foi a cantora Mara Pavanelli, que arrastou uma multidão.